Tudo estava preparado para festejar o título e o acesso do Santos à elite do futebol nacional. Entrega da taça, faixa virada, volta da camisa 10. Não faltaram atrativos para a torcida que lotou a Vila ontem para prestigiar a partida contra o CRB. O título, que já estava garantido, veio, mas a vitória não. Os jogadores foram recebidos com festa e honraria de campeões. Afinal, independentemente do resultado da partida, o título já era do Peixe. A torcida jovem desvirou a faixa. O capitão Pituca ergueu a camisa 10 no meio de campo. Do lado de fora do estádio, os bares ficaram lotados para assistir ao jogo pela TV. Todos cantavam e vibravam com cada lance. O Santos é sentimento, o sentimento está aqui, ó, pertinho, tem que estar pertinho. Independente de estar lá dentro ou aqui fora, o sentimento é o que importa. Foram 3 anos de muita luta, muito choro. Agora é só chorar de alegria. Estou muito feliz, vamos comemorar. Não importa que seja a segunda divisão, não importa se seja a terceira divisão, é importante que o meu Peixão está de volta. Nesta família, 3 gerações de fanáticos que vieram de Piracicaba. Em 1956, eu com 9 anos, eu comecei a torcer para o Santos. E aí, em 62, eu fui no Maracanã assistir o Mundial do Santos, em cima do Milan. E depois disso, continuei até hoje torcendo pelo Santos. E fiz a cabeça do meu filho e do meu neto para torcer para o Santos. Como é que é estar aqui com o seu paizão, que te inspirou a torcer, e o seu filhão? Ah, uma emoção muito grande, né? Estar com meu pai, meu filho aqui. A gente sempre vem para Vila Belmiro. Hoje eu pude trazer ele com 77 anos de idade. Meu filho está com 8. É, sem explicação. O Santos é muita emoção. Jefferson veio com a mulher colombiana. Estar aqui foi motivo de muita emoção para o casal. Eu moro na Colômbia faz 10 anos. E eu voltei esse ano, faz 5 meses. Infelizmente, por uma coincidência, meu pai faleceu 10 dias depois que eu voltei. E eu aprendi a vir na vila por ele. Ele me trazia. E essa camisa é dele. Então, pra mim é uma emoção muito forte. Tá aqui, sinto que ele tá aqui com a camisa dele, que eu dei pra ele. E o Santos voltando agora. É isso. Encontramos a camisa 10 da torcida, Dona Maria Aparecida, de 91 anos. Muito tempo de alegria e de algumas decepções. Mas agora nós superamos essa, né? Tudo corria bem, até que o CRB, que precisava ganhar para evitar o rebaixamento, pressionou. Aos 16 minutos, Labandeira fez o primeiro gol do time alagoano. Final do primeiro tempo, 1 a 0. Começa o segundo tempo. O Santos buscou o empate. Mas aos 18 minutos, Cleiton, atacante do time visitante, balançou a rede. Resultado final, 2 a 0 para o CRB. Com 68 pontos, o Santos quebrou o jejum de 9 anos sem ganhar títulos e é campeão da Série B do Campeonato Brasileiro. Mas depois da derrota aqui na Vila, o torcedor nem comemorou o título. Não gostou nem um pouco do que viu e pede mudanças. A torcida fez uma festa aí, para esses jogadores aí, fazer essa palhaçada com a nossa cara, nós merece isso, lógico que não. Nós sempre tá aí apoiando o time aí, e esses caras manchando a história do time, essa que é a verdade. Esse Carille aí também, tipo, não combina com o estilo do jogo do Santos, né? Esse cara é muito retranqueiro, muito, sabe, fechado. O Santos não joga assim, o Santos é time pra frente, pra cima, né? A festa tava toda preparada pro Santos, né? Todo mundo veio aqui, já tá na primeira, na Série A, já tá na Série A. Todo mundo aí, a torcida tá por aí, vocês estão vendo. Todo mundo veio para prestigiar o time, mas acontece um papelão desse horrível, né? Não tem direção, não tem organização, não tem estratégia. Então vamos ver o que a gente espera aí pro ano que vem, se melhora esse quadro horrível que o Santos está vivendo hoje. A torcida não merece isso aí, não. O torcedor foi embora em silêncio, enquanto dentro do estádio teve comemoração para o elenco campeão. Teve oscilações e não tem como falar que não foi digna. A gente subiu, se não fosse digna a gente não tinha subido. É aquilo, a gente cumpriu nossos objetivos, isso que importa, tem que comemorar que a gente foi campeão. A gente está feliz, a gente tem que comemorar esse título, essa volta para a Série A, porque é um lugar onde o Santos nunca poderia ter saído.
Na coletiva pós-jogo, o capitão do time, Diego Pituca, reconheceu o desempenho ruim contra o CRB, mas valorizou o trabalho dos companheiros durante a campanha. Acho que a gente fez um jogo muito ruim, isso está todo mundo bravo com isso, né? Porque a gente queria terminar o último jogo aqui na Vila ganhando, mas infelizmente a gente não conseguiu, mas isso não apaga tudo o que a gente fez no campeonato. Carilli admitiu que o time entrou relaxado demais, pois o título já estava garantido. Quanto ao futuro no clube, o técnico diz que segue indefinido. Então tudo pode acontecer. O negócio é continuar... Que todos aqui tenham a convicção de que seja o melhor para o Santos. Não é o melhor para mim, nem é o melhor para o presidente, é o melhor para o Santos. Né, para que tudo comece a direcionar o quanto antes aí para 2025. Para o presidente do clube, Marcelo Teixeira, a missão de levar o Santos de volta à Série A foi cumprida. Agora, os olhos da diretoria estão em 2025. Nós estamos agindo de uma forma cautelosa, prudente e, acima de tudo, ousada, porque o Santos vem de uma Série B de Campeonato Brasileiro e planejando algo melhor para a temporada de 25. Então, é isso que nós estamos norteando. O caminho ele está sendo pavimentado de uma forma a enfrentarmos cada barreira, cada obstáculo, cada dificuldade, e estamos vencendo. O pior é se eu estivesse aqui justificando para vocês, dizendo, nós não alcançamos a final do campeonato porque nós tivemos transfer bans, tivemos dificuldades na contratação, o elenco que estava lá eu não pude repor. Não é o caso. Todas as iniciativas nós tomamos. Omissão não é. Não é o caso. Nós agimos, erramos, acertamos e vamos corrigindo. O mais importante é você gradativamente fazer cada passo de acordo com a nossa possibilidade. Cada passo almejando o quê? Algo que seja à altura das exigências e daquilo que nós nos propusemos para o Santos Futebol Clube.